Gibt, dass man die so zeigen kann oder auch nicht zeigen kann, aber das ist für den Zuschauer schwer erträglich ist, weil dann wird es, dann geht es halt tiefer als über den übers Konsumieren hinaus, nicht? Weil das Konsumieren hat auch seine Funktion. Also ich schaue mal irgendwas an, was ich, wenn das gut gemacht ist und amüsant ist, schaue ich mir gern, konsumiere ich gern was den ganzen Abend. Aber hängt immer davon ab, welches Sujet ich behandle. Ne? Es gibt halt, wenn man sich problematischeren Dingen zuwendet, dann muss man sie auch in ihrer Problematik versuchen auszuloten. Austríaco Michael Haneke, a cena perfeita seria aquela em que o espectador não consegue sequer olhar por conta do desconforto criado, mas isso vai muito além do que simplesmente chocar o público de forma gratuita. Todo diretor que se destaca em suas obras deve ser apaixonado pela arte do cinema. Em qualquer entrevista que se ache com Haneke, ele se mostra bem disposto e empolgado em discutir os próprios filmes e o que eles representam. No ator, ele é um professor na Escola de Artes de Viena, apesar dele mesmo não ter realmente estudado cinema. Muitos diretores conseguem o feito de serem reconhecidos com apenas um trecho, e isso consegue se aplicar a ele. Por mais que os personagens sejam pessoas do dia a dia em situações não sempre normais, o tom do filme transmitido através da câmera sempre é único. Quanto ao seu método de filmar, Haneke tem total controle do que ele está ou não disposto a mostrar, conseguindo gerar a tensão das cenas mais cotidianas possíveis. O que sempre se mostra presente são cenas que duram um bom tempo até ter um corte, sendo algumas nem tão longas e outras que ultrapassam facilmente vários e vários minutos em tela, conseguindo tirar o máximo de todos os atores. Voltando ao início, ao ponto dele chocar a audiência, esse choque não necessariamente vem de alguma cena com violência extrema ou com qualquer coisa que estamos acostumados a assistir hoje em dia. É sim pelo fato dos assuntos abordados serem sempre humanos e que tratam de assuntos em sua maioria pesados, mas que continuam bem atuais em qualquer lugar do mundo, mas que ninguém quer abordá-los por mais necessário que seja. Haneke odeia completamente filmes que procuram manipular os sentimentos e opiniões sobre seja qual for o tópico abordado. Ele já disse em entrevistas que procura sempre deixar mostra quando está manipulando espectadores. Também se torna visível que ele nem de longe responde a todas as perguntas colocadas em seus filmes. As pequenas lacunas vão sendo preenchidas por cada um de forma completamente individual, dando a chance para que cada um tenha a própria interpretação, como se ele estivesse perguntando a nós que acabamos de assistir o que conseguimos interpretar daquilo. Se os personagens estavam certos ou errados e assim por diante. Afinal, a reflexão proposta precisa partir de nós apenas. E por fim, se saímos do mesmo jeito de que entramos no cinema, o que dificilmente acontecerá, então o filme não cumpriu seu papel de chocar, entre aspas, quem assistiu. Ele tem um número até que razoável de obras se comparado a outros, para esse vídeo aqui separei apenas três para começar, mas que acho que consegue exemplificar muito bem o que foi dito. Claro que eu recomendo a vocês que assistam aos filmes antes de continuar o vídeo, porque terão spoilers. O Sétimo Continente, lançado em 1989, é o primeiro longa do Michael Haneke, que já definiria seu estilo de filmagem desde então. Ele também inicia a trilogia da frieza, não tendo necessariamente uma relação entre os filmes, a não ser pelos seus temas. Sendo eles seus três primeiros, incluindo O Sétimo Continente, O Vídeo de Ben, de 92, e 71 Fragmentos de uma Cronologia ao Acaso, de 94. O Sétimo Continente aborda o caso real da família austríaca de classe média que cometeu suicídio na década de 80.
Obviamente não se trata de uma história leve, mas surpreendentemente, Haneke consegue trazer uma discussão importantíssima que continua relevante mesmo sendo seu primeiro trabalho. Ele conta que sofreu um pouco para conseguir escrever o roteiro de forma tradicional e que, após 6 semanas, não estava contente com o resultado. Tudo sobre a família havia sido publicado em um jornal após o ocorrido, mas Haneke percebeu que ninguém realmente sabia explicar o que tinha acontecido. Foi então que uma nova versão do roteiro, com uma narrativa totalmente diferente, surgiu. Ele decidiu que ele mesmo não iria fornecer respostas, mas apenas perguntar para o público por que aquela tragédia havia acontecido. Durante o período de 3 anos, vivenciamos junto dos personagens o seu dia a dia, que começa cada vez mais a se repetir. Demora um bom tempo até conseguirmos literalmente ver o rosto de alguém. Antes disso, apenas nos contentamos com cenas banais e básicas, como refeições, compras, chegar ao trabalho e por fim retornar para casa. Mas então começamos a perceber que isso se trata de um ciclo que sempre se repete. As pessoas possuem as suas identidades resumidas a esses gestos do dia a dia. Elas não estão de fato vivendo. Isso também é transmitido através das cores, seja do figurino ou do ambiente urbano, sempre cinza que consegue transmitir a monotonia dos personagens. É preciso citar também que em nenhum momento existe trilha sonora, o que ajuda a estabelecer um tom realista. Ao longo de todo o filme, todos demonstram uma imensa dificuldade de se comunicar, seja com estranhos ou até com parentes próximos, sendo que manter aparências parece ser mais importante do que compartilhar sobre o que estão passando. O plano deles de se desvincular da sociedade por completo não é dito explicitamente até perto do final, mas não é preciso muito para que possamos perceber desde a metade do filme para qual desfecho eles estão caminhando. E essa caminhada é filmada de forma lenta e por isso tão dolorosa. Os vemos destruindo todos os bens materiais aos quais sempre estiveram tão apegados, mas agora com a ilusão de que estão se libertando. Uma curiosidade é que a cena onde todo o dinheiro da família é descartado pela privada, o que realmente aconteceu, eles foram até o banco para resgatar tudo. Essa cena gerou tanta revolta nos festivais de cinema por onde foi exibida, que muitos até mesmo saíram da sessão. Não existem vilões aqui, alguém que de fato faça mal à família de alguma forma, alguém com quem seja possível lutar contra. O mais assustador talvez é perceber que o modo como tudo flui mecanicamente não é surreal. Talvez de forma bem irônica, ao abordar a história de forma tão realista e próxima ao que vemos no jornal, por exemplo, tudo se torna distópico. Haneke fez questão de não deixar nenhum elemento que pudesse associar o filme apenas à sociedade alemã, já que se trata de um problema que não está ligado a algum lugar específico, e sim a um assunto que está presente em todos os cantos do mundo, por mais que muitas vezes seja esquecido. Setenta e Um Fragmentos é o terceiro filme do Michael Haneke que mantém o mesmo estilo de O Sétimo Continente, com o uso das cores frias e sem necessariamente fornecer respostas sobre o que está acontecendo, talvez esse conseguindo ser ainda mais enigmático. O filme se trata nada mais nada menos do que 71 fragmentos retirados das vidas de diversas pessoas sem nenhuma relação entre si, exibidas de forma completamente ao acaso. Logo nos primeiros segundos já levamos um spoiler do que provavelmente acontecerá com todos ao final. No Natal de 1993, um estudante de 19 anos abriu fogo contra 3 pessoas em um banco de Viena. Aqui fica muito difícil de analisar o filme sem necessariamente relacionar tudo com um desfecho. Tudo é construído desde o início para resultar nesse ato de violência, onde todos os pequenos fragmentos são indispensáveis para enxergar a obra por completo, até mesmo aqueles momentos em que não parece estar acontecendo nada de relevante. Haneke aqui consegue trazer atenção até mesmo a situações aparentemente normais, como uma partida de ping-pong, por exemplo. Como eu disse antes, esse conflito só vai realmente acontecer no final, assim como todos os personagens só vão de fato se encontrar nesse momento. Antes disso, não chegamos a conhecê-los como gostaríamos, restando apenas a sensação de que algo já aconteceu e nós não estávamos lá para ver o que era. Não sabemos por que muitos se comportam daquele jeito específico e por que fazem o que fazem. O que acabamos vendo são apenas fragmentos de suas vidas. E nem por isso não criamos uma certa conexão com eles, já que eles são o tipo de pessoas que nós encontramos no dia a dia. Talvez a maior reflexão que sobra ao final é de que por que, se é que existem motivos, alguém entraria atirando em algum lugar público, que no caso um banco.
A culpa poderia ser, por exemplo, da frieza com que todos parecem ter em relação ao próximo. Não necessariamente de agredir alguém sem motivo, mas talvez de fato ignorar por completo a situação da pessoa que está ao lado. Todos aqui transmitem a sensação de realmente não conseguir expressar as próprias necessidades, e ainda menos de apenas conversar, seja com quem for. Bitte? Wie bitte was? Entschuldige, ich habe nicht verstanden, was du zuletzt gesagt hast. Brauchst du nicht entschuldigen. Ich habe gesagt, dank der Nachfrage, gut. Um dos personagens que mais vale a pena citar aqui é o garoto que, ironicamente, é o único que consegue se expressar para os outros, apesar de ele mesmo falar a mesma língua, no caso alemão. Ele está fugindo justamente da guerra que está acontecendo no seu país. Essa guerra foi pela independência da Bósnia e durou de 1992 a 1995. Não é muita gente que sabe sobre ela hoje em dia, mas não só descobriu depois do filme. Porém, apenas nesse período estimam quase que 200 mil mortes, sendo um verdadeiro massacre. Tanto que ao final vários foram condenados por crimes de guerra, já que muitos civis foram mortos. E por que eu comentei justo sobre essa guerra? Porque ela tem tudo a ver com o discurso do filme. Lógico que Henrique provavelmente dialoga com esse conflito em específico porque ele estava ocorrendo na época em que ele estava escrevendo o roteiro, assim como nos tempos atuais existe a guerra do Afeganistão, por exemplo. Aliás, esse talvez seja o elemento incomum de alguns personagens. Eles não olham ao redor, sim apenas para esse conflito, considerado como algo distante da sua sociedade, e que mesmo assim não desperta de fato interesse neles, sendo apenas como se fosse um programa de TV. E por fim, a pergunta sobre o porquê daquela violência final não é respondida. Se foi preciso de fato apenas aquele empurrão para despertar tanto ódio em um ser humano, ou se foi um acontecimento totalmente ao acaso, não fazendo nenhum sentido, não tendo a menor justificativa possível, assim como o massacre da Bósnia também foi injustificável. O que resta como verdade absoluta é que simplesmente não é possível achar uma explicação de poucas linhas. Um ato hediondo desse que acontece ao acaso, ao mesmo tempo possui uma complexidade gigantesca que não pode de jeito nenhum ser expressado através do jornal. Esse que talvez seja mais um personagem oculto nesse filme. Só depois de acompanhar todas aquelas pessoas até o cruel desfecho que podemos perceber agora de forma quase que palpável a frieza com que a televisão trata o mundo ao redor, como que indiferente. Como que um toque final, enxergamos agora por completo notícias pesadíssimas de pessoas morrendo em um outro país, a Bósnia, notícias de pessoas morrendo não tão longe, e por fim, uma notícia do Michael Jackson, intercaladas. Doch viele Menschen sind verzweifelt, so wie diese Mutter. Sie brachte am Nachmittag ihr Baby ins Krankenhaus. Der kleine Junge wurde von Granatsplittern am Bein getroffen. Sagt Michael Jackson nun die Wahrheit oder hat er nur Theater gespielt? Das fragen sich seine Fans nach dem Auftritt des Superstars gestern Abend im Fernsehen. Violência Gratuita, de 97, está entre os meus favoritos do diretor e é uma aula à parte de como contar histórias de maneiras não convencionais. Existe um remake americano de 2007, que também é dirigido pelo Michael Haneke, mas que é praticamente idêntico à versão austríaca. As cenas foram refeitas uma por uma, então não deixa de ser um remake bem feito, mas ainda assim ficou com o original. A história do filme é sobre uma família que, no meio de suas férias, é atacada em sua casa de campo por dois irmãos sádicos. É uma sinopse que já foi mais do que batida, já foi até criado um subgênero do terror, os slashers, onde temos alguém ou alguma coisa perseguindo um grupo de pessoas. E mesmo lá em 97 a ideia já havia sido bastante explorada e passaria até como sendo algo banal. Mas aí é que entra a genialidade do Haneke. Nunca que uma história dessas, desse tipo de coisa extrema acontecendo com uma família, deveria ser comum. Essa violência não deveria ser banalizada. Na época do lançamento, houve muita polêmica por causa do filme e muitos ficaram perturbados com ele. Mas ironicamente não entenderam que se tratava justamente de uma crítica e não de apenas violência gratuita. Citando de novo os filmes que banalizam tudo o que acontece, querendo ou não, a violência que vemos é apresentada quase sempre de forma estilizada e como que uma fonte de entretenimento. Aqui acontece a mesma coisa, só que então alguém que assistisse de forma despreocupada, achando que seria apenas mais um desses filmes, ou então sem mesmo conhecer o trabalho do Haneke, o que deve ter acontecido aos mãos, depararia com essa cena. Was meinen Sie? Denken Sie, Sie haben eine Chance zu gewinnen? Sie sind doch auf Ihrer Seite, oder? Also, auf ihn setzen Sie. Was ist das für eine Wette?
indo por partes a crítica sobre o uso da violência no cinema é feito com o uso da metalinguagem, ou seja, quando aqui no caso ocorre a quebra da quarta parede. Os dois antagonistas, os irmãos, sabem que estão em um filme, eles sabem que em meio a todo aquele caos, alguém os está assistindo. Essas interações com o público começam de forma não tão perceptível como que uma piscadinha que nem sabemos no momento se foi ou não para a câmera, até o ponto dos próprios personagens mudarem o modo como a narrativa flui, dominando tudo o que acontece em tela. Toda a tensão do filme se volta muito mais para o psicológico, afinal de fato não vemos muita ação em cena. Desde o início, onde aparentemente não temos muito com o que se preocupar, o jogo de câmera transmite a sensação de perigo, não nos mostrando o que realmente queremos ver, como por exemplo se alguém passaria pela porta. Sendo a nossa imaginação a maior inimiga aqui, quando alguma coisa mais horrível ainda está para acontecer, ou nós somos tirados da cena, restando apenas imaginar o que está acontecendo, ou então nada de fato acontece. Afinal, quando o público já percebe o que virá a seguir, não existe tanta necessidade de mostrar explicitamente. Haneke conta que queria que os dois irmãos atuassem como se estivesse uma comédia e a família uma tragédia. A vulnerabilidade da família, por sinal, só cresce ao longo do filme à medida que os irmãos tomam controle da situação e começam cada vez mais a tirar sarro de quem está assistindo. A cena do controle remoto, por sinal, deve ser o momento mais controverso do filme, em que é estampado o fato de que estamos sendo manipulados. Criamos uma pequena esperança de que tudo acabará bem, mas então somos lembrados de que não é assim que as coisas acontecem por aqui, estamos tão vulneráveis quanto a família. O filme por si só já é uma sátira a maior parte dos filmes de Hollywood. Como sabemos, nenhum membro da família acaba sobrevivendo, porque apesar dos dois vilões realmente manipularem tudo o que acontece ao redor, o modo como tudo acontece de forma muito crua e, querendo ou não, até um pouco realista por parte do que acontece com eles. Ninguém vai passar por quase 2 horas de sofrimento para então ser salvo quase que magicamente. Não é assim que o mundo funciona. Fica claro ao final que, infelizmente, aquilo não acabou. Tudo vai se repetir contra a família que morava ao lado, como que um ciclo, que poderia ter sido interrompido a qualquer momento, se tivéssemos desligado a televisão bem no meio do filme, salvando então a família que só estava passando por aquilo porque, apesar de tudo, alguém estava assistindo. Alguém estava sendo a plateia daquela violência. Das ist ja perfekt. Wir sind ja noch unter Spielfilm, ne? Ist ja schon genug. Es war doch ein richtiges Ende mit plausibler Entwicklung, oder?